Iniciamos una parte de la jornada de hoy en la que están previstos dos ponentes y cuyo título es Experiencia sobre innovación y dinamización del medio rural en Brasil y Portugal. Tenemos con nosotros a los dos ponentes, a Domingos Vaz y a Antonio Martín, perdón, a Antonio Dimas Cardoso, que nos acompaña a través de Internet. Domingos Vaz es profesor en el Departamento de Sociología de la Universidad de Beira Interior, en Portugal, y es investigador del SIX-NOVA de la Universidad de Nova de Lisboa. Es además miembro de la unidad de investigación en el Centro de Investigación de Ciencias de Negocios, y su investigación en la actualidad se centra en temas de dinámicas territoriales de transformación urbana y rural en Portugal. Hoy concretamente, Domingos, a quien le agradezco mucho el esfuerzo de acompañarnos físicamente aquí en la sala, viene ahora mismo desde Portugal, acaba de llegar hace un momentito, nos va a hablar sobre la investigación que están desarrollando en torno a la problemática de las aldeas en portugués, de la Beira Interior. Dentro de un contexto más amplio de debate en Portugal en torno a los territorios de baja densidad, ellos han detectado que en Beira Interior se está produciendo una cierta tendencia a la hibridación entre los entornos tradicionalmente urbanos y los tradicionalmente rurales, en una situación nueva que están intentando comprender. Más concretamente, su investigación se está centrando en los síntomas, la detección de ciertas resistencias al despoblamiento, del que acabamos de hablar, y en el sentido que dice Ana, que nos explicaban a Burgos, unas resistencias al despoblamiento que quizá nos están hablando de unas tendencias de cambio distintos, de signo distinto. Esta tendencia al despoblamiento, intentan aproximarse a ellas desde tres ejes. Uno de ellos es identificar qué está pasando en términos de tipificar las situaciones. Otra es identificar qué buenas prácticas parece que se están desarrollando y que coadyuvan a estas resistencias y qué actores están siendo importantes en este sentido. Les presento también brevemente al profesor Antonio Dimas Cardoso, antes de cederle la palabra primero a Domingos y luego a él. Antonio Dimas Cardoso es doctor en Sociología por la Universidad de Brasilia, es profesor e investigador del programa de posgrado en Desarrollo Social. La Universidad de Montes Claros, en Minas Gerais. Donde es también investigador del programa de posgrado en desarrollo social en esta misma universidad y miembro de la red internacional e interdisciplinar sobre desigualdades. Vamos a seguir el programa. En primer lugar intervendrá Domingos Vaz y después el profesor Dimas Cardoso. Gracias, Domingos. Domingos, también le he pedido que haga un esfuerzo más por nosotros, que es hablar en portugués despacio para facilitar la comprensión. Él me ha dicho que va a intentar hablar en portuñol, que yo sé que es una herramienta muy eficaz de comunicación. Así que muchas gracias, Domingos. Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Buenos días a Antonio. Quero desde já agradecer, é um prazer eu estar aqui, agradecer à organização deste importante seminário que aborda questões tão atuais e importantes, focando nas transformações do mundo rural. Realmente, eu vou falando um pouco pausadamente e conto que me entendam, e daí este hibridismo português-espanhol. Vou tentar, pero é com muito prazer que me encontro aqui e muitas graças à Maria, sobretudo, ao Vítor também. Portanto, é um prazer estar aqui. Portanto, a minha linha de investigação tem-se focado fundamentalmente nas cidades do interior de Portugal, particularmente na região de Beira Interior, que é a região que confina com Castilho e Leão, já que eu sou professor na Universidade de Beira Interior,
lá a cidade de Covilhã, próxima de Serra de Estrela. Portanto, eu vou trazer aqui algumas reflexões, e, sobretudo, és muito interessante para mim debater, porque se trata ainda de questões muito, muito embrionárias, sobre um estudo que estou realizando. Portanto, são notas deste estudo que eu vou trazer aqui na minha reflexão. E o roteiro da minha comunicação está neste momento exposto. Portanto, justamente existe um olhar de contexto, primeiro, termos presente é o quadro territorial de la região. Convém dizer aqui, existe uma designação em Portugal que se chama territórios de baixa densidade, que são territórios que o governo português há definido cerca de 7 anos no âmbito de políticas de diferenciação positiva, no âmbito de programas europeus, Portugal 2020, há definido este conceito de territórios de baixa densidade, que diz respeito a territórios que têm muito baixa população, sofreram uma quebra populacional muito forte nas últimas décadas, portanto apresentam problemas estruturais neste âmbito, desde lá da questão de diminuição demográfica muito forte, também população envelhecida e desqualificada, fraca capacidade de inovação do tecido empresarial e também o tecido institucional muito incipiente, muito pouco eficaz. Portanto, a baixa densidade demográfica e económica, diria, é um fator relevante para compreender lá que se passa, lá as dinâmicas destes territórios. Portanto, eu tenho um olhar, como olho para estes territórios como um todo. Portanto, onde com frequência estão em combinação elementos quer rurais, quer urbanos. Portanto, isto, a intensidade desta relação é variável e somente lá o escrutínio científico pode demonstrar. Por outra parte, lá cidades médias são de pequena dimensão neste contexto, 20, 30 mil habitantes. No contexto europeu são cidades médias muito pequenas, pero têm um papel muito forte como núcleos dinamizadores de áreas envolventes, nomeadamente de lá as freguesias, de lá as aldeias, que distam em média 50, 60 quilómetros destas cidades. Ora, então, o meu esforço tem sido, neste contexto, identificar casos de aldeias. Aldeias são pueblos muito pequenos, que no nível administrativo é lá freguesia, per uma freguesia em Portugal é abaixo do município e abrange em média 3 mil habitantes, em média, pero pode integrar várias aldeias. Portanto, estas aldeias que eu tenho como objeto de estudo rondam, têm menos de 500 habitantes, 300 em média. E o objetivo é justamente identificar boas práticas, porque resistem ao abandono, em certos casos. Resistem ao despovoamento. E quais são os atores destas boas práticas? Isto me permitiu, portanto, identificar potencialidades em termos destas boas práticas para estimular uma apropriação
para novos usos comerciais, sociais, culturais. Então, tenho três grupos de aldeias. Um primeiro grupo de aldeias que têm, digamos, intervenções importantes ao nível do espaço público e que têm efeitos práticos sobre a identidade local. Isto no sentido em que estas transformações são integradoras, no sentido em que são pensadas em conjunto com a comunidade local. Portanto, muitas são focadas na religam, articulam atividades cotidianas com a natureza, forte relação com o envolvente, com a paisagem, através de uma agricultura familiar, portanto, de subsistência, pequena, é certo, mas existe, ao nível do espaço público, por exemplo, num caso de aldeia em que foram reabilitados vários fornos comunitários, fornos, se diz assim, forno, onde se fabrica el pão. Horno. Forno. Sim. Em que isso, qualquer visitante pode utilizar, pode, quando visita a aldeia pode utilizar. E curiosamente é um grupo de La Freguesies liderada por uma senhora e é um grupo de mulheres que têm este protagonismo ativo dentro da comunidade. Estamos desenvolvendo entrevistas, estão em curso. Portanto, este é o primeiro, e assim como também atores, diria, portanto, um grupo de mulheres ativo, muito importante, com uma população significativamente qualificada, que tem estas ações comunitárias, e que, diria, portanto, este grupo de aldeias é configurado dentro destes princípios que eu aqui referi. Um segundo grupo de aldeias, portanto, são aldeias que têm um espaço, enfim, um edificado, morfologia urbana, edificado, diria, uma morfologia muito peculiar, muito orgânica e nomeadamente, por vezes, têm um museu e que funciona muito também como reconciliar o habitante com a história da aldeia, e daí mesmo habitantes que se foram têm orgulho e foram-se embora, pero não esquecem, não olvidam lá a aldeia e regressam a ela com muita frequência. Portanto, o que leva as pessoas a ter este orgulho, estes afetos, este apego às origens, me interessa entender, sobretudo, enfim, também certos casos dentro deste grupo, houve uma reforma de las freguesias, como disse, administrativa, mas em alguns casos foi muito dramática, porque houve uma junção de freguesias e certas funções de algumas aldeias se perderam e foram concentradas em outras. Portanto, isto aconteceu quando, cerca de 10 anos, quando Portugal teve um programa de assistência económica da Troika, uma crise económica, e o objetivo foi diminuir o gasto público e se juntaram fusão de aldeias. Também se visava fundir municípios, os municípios não se fundiram. As freguesias, de facto, são aqui no nosso estudo muito importantes, na medida em que têm uma lógica de proximidade.
e tem um campo bastante abrangente de atuação, pero os recursos financeiros são muito limitados, mas podem promover e executar programas de intervenção comunitária nas áreas social, cultural, de desporto, colaboram com os municípios em domínios de solidariedade social, programas virados para iniciativas de ação social, enfim, pelos recursos são muito fracos. Diria que se os gastos em Portugal há poucos anos com as autarquias no global, municípios e freguesias, era cerca de 13% dos gastos totais do Estado, 12,6% com os municípios e somente 0,4% com as freguesias, portanto, recursos muito limitados. Portanto, pelo esta discussão sobre a administração do território é muito atual e se discute lá a descentralização atualmente, pero há questões que implicam naturalmente com uma revisão de lá Constituição. Um terceiro grupo, enfim, de aldeias, diria que existem duas vertentes neste terceiro grupo. Algumas têm uma dimensão cultural muito importante, muito forte. Um caso em que tem um festival já há vários anos, cerca de 10 anos, um festival internacional de música fora do lugar, música erudita e de qualidade. Portanto, no fundo, uma lógica de um discurso, enfim, dentro de uma lógica mais global, de assente na rentabilização de patrimónios locais, de roteirização, de museificação, classificação, ao fim e ao cabo, deste espaço para fins lúdicos, pero neste caso, na freguesia que está dentro das aldeias históricas de Portugal, de uma rede de aldeias históricas, e onde tem, inclusive, um programa em curso de arqueologia com um programa de Erasmus neste domínio. E aqui também algumas outras aldeias que estão mesmo transformando-se, então, sim, mais trabalhando esta ideia do lúdico, pero aqui para usufruto, obviamente, de cidadinos, pero aqui emergem centralidades neste contexto, que são apropriadas para novos usos comerciais, sociais, culturais. Portanto, uma apropriação que é urbana, enquanto, diria, muito trabalhada por dirigentes dos municípios, das autarquias. Portanto, um destaque para o papel de dirigentes municipais aqui é muito forte, de afirmação de políticas de especificidades locais, que se alimentam de fóruns de discussão das chamadas culturas locais, nas quais participam vários tipos de atores, vão desde certos estudiosos de la terra, locais, da história local, aos técnicos também locais, ativistas culturais, pero és uma outra realidade, não é? Que é fabricada, diria assim, construída, não por habitantes de aldeias, pero sim dirigentes dos municípios, que têm este discurso dentro de um contexto de projeção mais da cultura local, pero já és outra coisa, não é? Já não são os habitantes os locais, até porque são muito pequenas, pero têm esta densidade histórica muito forte e também lúdica noutros casos. Diria que, em termos, enfim, grosso modo,
existem estas preocupações sempre dentro também de uma, eu não estou aqui muito a falar nem quadros teóricos, pero esta, como na intervenção anterior de Ana, focou na importância do empreendedorismo social, por exemplo, do desenvolvimento do desenvolvimento sustentável, é aqui central, é uma cidade de integração de conhecimentos, e sobretudo este hibridismo rural-urbano, penso que é muito interessante para integrar estes diversos conhecimentos que podem permitir, de certa maneira, entrelaçar urbanidade e ruralidade no mesmo esquema de abordagem, e isto, até no campo da sociologia, é muito interessante para inovação também de quadros teóricos metodológicos neste âmbito. Por outra parte, em oposição, também sublinho isto, à racionalidade neoliberal, aqui vale a pena, portanto, existe uma inspiração baseada na perspectiva de mutualização dos bens comuns, no sentido de estruturação de uma rede de vilas, aldeias e pequenas cidades, e isto é decisivo para reabilitar estas áreas, mesmo aldeias que são mais remotas, através da partilha de recursos disponíveis, o estímulo a economias de proximidade, podendo oferecer um leque variado de serviços comuns, por exemplo, serviços ambulatórios que podem integrar várias aldeias, e assim como também crescente papel aqui decisivo e importante da digitalização tecnológica, mas pensada também nesta inspiração de mutualização, portanto, numa lógica colaborativa que deve ser posta em termos de fator de cidadania, em que os atores públicos do urbanismo municipal, nomeadamente, que precisam de acolher movimentos ligados às novas tecnologias, de forma colaborativa, nestes territórios de baixa densidade, pensados em rede, em que, de facto, tendem cada vez mais a ser híbridos do urbano e do rural. Por outra parte, também aqui, isto em Portugal é importante, porque os municípios, por exemplo, têm levado muito longe as lógicas administrativas, as linguagens administrativas e corporativas verticais por natureza. Isto traz dificuldades na comunicação lateral entre os municípios, que têm problemas comuns, e, portanto, têm problemas comuns, e que a ideia de policentrismo também pode ser interessante, no sentido de uma cooperação horizontal, e, de facto, é um problema importante para a comunicação política. Neste âmbito, portanto, a importância, portanto, desta questão do policentrismo, assim como diria, para rematar, que neste cenário nós consideramos muito, muito essencial o contributo das redes do conhecimento, as redes de ciência e investigação, redes de inovação social ligadas à ecologia, de que podem funcionar como plataformas também digitais, colaborativas, enfim, e neste âmbito sublinhava esta ideia, enfim, estou finalizando com esta síntese de questões seriadas desta forma, e muitas graças pela vossa atenção. Estarei aberto, naturalmente, a alguma pergunta, alguma questão, pero és um projeto, são notas de um projeto que está sendo desbravado, fazendo o seu caminho. Muitas graças. Muchísimas gracias, Domingos. Muchísimas gracias por tu intervención. Mucha suerte y mucha fortuna con la continuación del proyecto. Ojalá tengamos ocasión de volverte a tener pronto aquí para que podamos conocer los resultados que habéis obtenido.
Muy interesante esta perspectiva sobre la diversidad de situaciones en estos pequeños núcleos, las aldeas de la Beira Interior. Yo creo que luego vamos a hacerte algunas preguntas al respecto, posiblemente hay alguna en la sala. Pero antes de pasar a dar la palabra a los que estamos asistiendo, voy a darle la palabra al profesor Antonio Dimas Cardoso, que nos va a hablar sobre la innovación en el medio rural de Brasil, y voy a proponerles a todos que las preguntas, las posibles intervenciones, las hagamos después de escuchar al profesor Dimas Cardoso, para poder reunir la perspectiva global de las dos contribuciones desde Portugal y desde Brasil. Muchas gracias, profesor Dimas Cardoso. ¿Nos escucha bien? Sí, sí. Muchas gracias. Permiso hablar en portugués. Portugués de Brasil, ¿no? Mi país. Gostaria inicialmente de agradecer aos organizadores, né, pelo convite para participar do primeiro seminário internacional, né, e segundo nacional Territórios Ativos. Quero agradecer aqui ao meu colega, Domingos Vaz, de Portugal, que compartilha comigo essa mesa, a mediação desse trabalho. Então, é com enorme satisfação que me propus a trazer aqui aos colegas aspectos socioeconômicos, né, do quadro atual de pequenos municípios, de uma região do Brasil, que é uma região que fica na interseção da região sudeste brasileira e região nordeste, portanto, uma região de passagem, historicamente, de um fluxo populacional da população nordestina brasileira e a população nordeste. Estamos falando, portanto, de uma região que se localiza ao norte do estado de Minas Gerais, que é um dos maiores estados da Federação Brasileira, onde eu atuo como professor, né, da Universidade Estadual de Montes Claros e investigador do programa de pós-graduação em desenvolvimento social. Então, estamos neste contexto, né, de análise, né, das dinâmicas socioculturais, socioeconômicas desses municípios localizados nessa região de interseção brasileira, uma região que é considerada o segundo entroncamento rodoviário do país, portanto, uma região considerada estratégica. No entanto, se localiza numa região brasileira que é avaliada como uma região onde predomina desigualdades sociais, pobreza social, e aliados a um esforço institucional pelo Estado, desde os anos de 1960, de industrialização. Então, trata-se de uma região paradoxal, onde há pobreza absoluta, né, no mesmo cenário onde também há investimentos em tecnologias de ponta, na industrialização tecnológica, tanto na área de extração de minerais, quanto na área de produção de insumos farmacêuticos. Portanto, trata-se de uma área complexa, um objeto de investigação, né, que nos exige, então, a elaboração de conceitos, né, que possam dar conta desse dinamismo, dessa complexidade. Então, do meu ponto de vista, o que nós estamos tratando aqui, ainda nessa fase exploratória de investigação, é o que nós chamamos de hibridismo campo-cidade. Há uma relação híbrida, né, junto àqueles municípios que ainda conservam características eminentemente rurais, mas que passam, no momento, por um intenso processo de urbanização, né, o que representa, neste caso, nesses casos, uma forte interseção espacial entre o rural e o urbano. Então, são municípios híbridos,
né, que são rurais, urbanos, ou carregam essas características, né, de cidade, campo, simultaneamente. Estaria dentro daquele panorama, né, que Jean Remy, grande sociólogo belga, né, da sociologia urbana, da sociologia do espaço, chama de dialética interativa da relação campo-cidade. Nesses estudos que realizamos, é importante, de pronto, identificar que na divisão regional do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o estado de Minas Gerais, onde se situam esses municípios que eu acabo de citar, o estado de Minas Gerais está dividido em 12 mesorregiões. O estado de Minas Gerais, podemos, na escala, compará-lo ao território francês. É mais ou menos a mesma dimensão do território continental francês. E o norte de Minas Gerais compõe uma dessas 12 mesorregiões e ocupa uma área de mais de 1 milhão e 30 mil quilômetros quadrados. Portanto, é uma região muito espaçada, muito larga, sendo composta por 89 municípios, né? E esses municípios são caracterizados, como eu disse há pouco, pelos baixos indicadores socioeconômicos, que estão muito abaixo das demais regiões do estado de Minas Gerais. O estado de Minas Gerais, depois do estado de São Paulo e Rio de Janeiro, é o estado mais importante da Federação Brasileira. Em 2010, a população total dessa região, do norte desse estado, foi calculada em 1 milhão e 620 mil habitantes. Portanto, trata-se de um contingente expressivo populacional, né? E nessa região temos uma cidade, Montes Claros, né, que é considerada uma cidade polo, né, que possui cerca de 400 mil habitantes, e é o único município dessa região que possui mais de 100 mil habitantes. Portanto, os municípios que são foco aqui da nossa análise, principalmente, são municípios aí com menos de 100 mil habitantes. Na escala brasileira, podemos considerar como municípios pequenos, rurais, né? Nessa região, historicamente, a economia desses municípios, ela é marcada, né, pelo baixo dinamismo, né? Portanto, são setores econômicos muito mais vinculados a atividades de serviços, que permanecem, né, excluída das grandes cadeias produtivas, né, com maior agregação de valor, né? Então, o que predomina nesses municípios, basicamente, é o setor serviço e o trabalho informal, as atividades informais de produção, né? Exatamente, essa é o principal perfil dessa região que se situa numa área considerada especial, né, pelo governo brasileiro, que é uma área, então, que recebe, desde os anos de 1960, incentivos fiscais e financeiros do Estado através de uma agência de desarrollo que se chama SUDENE, Superintendência de Desenvolvimento e Desarrollo do Nordeste, né? Então, estamos falando de uma região onde o índice, né, humano, de desarrollo humano nesses municípios, em sua maioria, foi menor do que 0,7. Né? Embora esses municípios possuam aí um índice, né, acima de 5. Então, está entre 5 e 7, né? Considerado de desarrollo humano, né? Então, são municípios pobres, mas que, portanto, estão, no atual contexto,
né, recebendo ou abrigando grandes investimentos nacionais e transnacionais, o que cria essa situação paradoxal, né? Então, de todos os municípios do norte de Minas Gerais, com exceção de Montes Claros, né, eles estão, então, classificados naquela faixa do índice de desenvolvimento humano como sendo baixos ou médio, né? Portanto, é isso que caracteriza, então, os graves problemas sociais que ainda persistem nessa região brasileira, né? Nessa região de Minas Gerais. No entanto, temos nessa região uma atividade econômica, né, com relativa importância, né, uma atividade industrial com relativa importância econômica, quer dizer, há a presença de grandes empreendimentos, de empreendimentos transnacionais, mas empreendimentos esses que estão concentrados principalmente na cidade de Montes Claros, que é a cidade polo dessa região, e alguns poucos municípios. Então, nesse contexto que nós estamos aqui a apresentar a vocês, nós selecionamos 7 municípios, que são aqueles municípios desses 91, do conjunto dos municípios do norte de Minas, que apresentam um certo dinamismo socioeconômico, né? No que pese a concentração dos investimentos na cidade polo. Os demais municípios são municípios exportadores de mão de obra e prestadores de serviços. O dinamismo econômico se encontra, portanto, nos municípios que estão no entorno, né, do município de Montes Claros. Portanto, se observa aqui nesse contexto que nós estamos a observar, nesse estudo ainda preliminar, é que o fluxo socioespacial se intensifica a cada década. As populações desses municípios estão permanentemente em fluxo, em mobilidade, né, a ponto de se definir, tendo Montes Claros como ponto de referência, como centro de referência, mas, no entanto, o que se observa é uma concentração de serviço na área central da região, mas uma concentração de serviço que é caracterizado, então, pela mobilidade socioespacial, né? Portanto, se há um esvaziamento desses municípios a favor dessa cidade-mãe, dessa cidade-polo, que é Montes Claros, por outro lado, há um esforço institucional, né, de repovoar e retomar algumas estratégias de desarrollo nesses pequenos municípios. Daí o esforço institucional dos governos de direcionar e orientar os investimentos empresariais a esses municípios de menor capacidade econômica, num esforço de desconcentrar, né, essa atividade industrial, né, no entorno da cidade polo Montes Claros. É nesse contexto que podemos detectar uma nova perspectiva econômica, um novo paradigma de desarrollo nesta região, que é exatamente a produção de energia renovável, né, que utiliza a radiação solar para gerar eletricidade. Podemos considerar que essa atividade econômica, né, ou essa perspectiva, essa nova perspectiva, podemos considerar que essa atividade representa um novo paradigma de desarrollo no contexto dos 89 municípios da região, onde pelo menos 7 agregam, então,
essas novas atividades e se reorganizam para a implantação desse novo paradigma de desenvolvimento na região, que é o investimento na produção da energia renovável, né? Estamos falando aqui de projetos, né, de produção de energia fotovoltaica, né, pela via da captação da radiação solar. Há um boom de implantação desses projetos, né, que atinge não só a constituição, a formação de grandes usinas fotovoltaicas. Grandes usinas estão sendo implantadas nessa região. E isso tem também um problema de impacto ambiental, que é o problema da devastação florestal, onde há implantação dessas placas, né, fotovoltaicas. Há uma necessidade de desmatamento para implantação, né, dessa usina de geração de energia solar, né? Portanto, há uma forte discussão dos movimentos sociais, dos grupos sociais, dos técnicos, da universidade, a respeito dos impactos desses empreendimentos em regiões como o norte de Minas Gerais. No entanto, se há um investimento, né, nas grandes usinas fotovoltaicas, também essa nova atividade econômica também já começa a atingir ou chegar aos pequenos consumidores ou aos consumidores médios, com a instalação de pequenos geradores para consumo. Eu digo isso, que isso ocorre já em alta escala no plano domiciliar, né? Portanto, é uma novidade, é um novo paradigma que se verifica nessa região, caracterizada tradicionalmente, né, pelo esforço institucional de industrialização, mas num contexto de pobreza e de fortes desigualdades sociais, né? Então, a produção de energia no norte de Minas e mesmo no interior da Bahia, se trata de um estado vizinho a Minas Gerais, onde Montes Claros, como cidade polo, também exerce uma radiação, uma influência socioeconômica. Também há uma produção da energia eólica, né? Além da produção da energia fotovoltaica. Estamos falando de empreendimentos, né, que são considerados um dos maiores, né, do parque latino-americano, da América Latina e especialmente aqui na América do Sul. Estamos falando de grandes empreendimentos que ocupam milhares de hectares, né, quando se trata de investimentos em grandes usinas, né? Então, é um quadro que tem exigido das autoridades, dos técnicos, dos urbanistas, né, uma forte discussão no sentido de planear, né, pelo menos, ou tentar dar conta desses investimentos que causam um forte impacto socioambiental, né? A região do Norte de Minas tem sido palco, né, há muitos anos, há muitas décadas, de grandes projetos de irrigação que geram, e também instalação de empresas para exploração de recursos naturais, principalmente para mineração do ouro, inclusive empresas, né, que chegam à região financiadas, né, com recurso chinês, principalmente, na atualidade. Portanto, todo esse boom econômico que atinge desde a produção, né, da energia renovável até a instalação de projetos de exploração de recursos naturais, de mineração, tudo isso tem gerado uma complexidade, né, de explicação e de interpretação e de definição
de planos, né, municipais que possam, de alguma forma, orientar, ordenar esses investimentos que estão sendo feitos em grande escala nessa região, né? No norte de Minas, portanto, a atividade industrial vai estar associada a essa produção mineral, principalmente com o financiamento de grupos ligados à China, né? Ocorre que em Minas Gerais, como todos sabem, Minas Gerais tem sido palco, foi palco de tragédias, né, ambientais, sociais. Né? Temos que falar dos desastres, né, das barragens de Mariana, né, que causou uma comoção nacional e internacional. E por conta desses acontecimentos trágicos, as autoridades públicas, especialmente o Ministério Público, têm atuado no sentido de exigir desses grandes empreendedores, né, a implantação de planos diretores dos municípios que possam incorporar, né, o que possam diagnosticar sobre desastres, potencialidade de desastres e riscos urbanos. É nesse sentido que podemos aqui pensar, né, no conceito de territórios ativos, né, por considerar essa nova exigência, né, do Ministério Público. Planos diretores no Brasil são uma exigência institucional desde 1988, com a nova Constituição Brasileira e depois com o Estatuto da Cidade. E nessa legislação, né, que determina a discussão e ordenação do solo, né, da ocupação territorial, há sempre uma ênfase, né, na questão da participação popular e técnica, né, na elaboração desses planos diretores. Mas agora, com esses desastres ambientais, onde Minas Gerais foi palco, né, dessas tragédias, as autoridades públicas, então, estão exigindo a incorporação de novos diagnósticos e de previsão de desastres, né, de novos desastres e de riscos urbanos. Esse novo cenário, né, ocorre em meio a esse boom econômico que eu cito aqui, né? Então, os 7 municípios emergentes da região Norte de Minas, que são palcos desses grandes investimentos na área energética, todos eles estão tendo que repensar ou refazer os seus planos diretores ou atualizar os seus planos diretores municipais, né, sobre a supervisão do Ministério Público. Então, a partir de agora, os planos diretores exigem efetivamente a consulta popular, e é nesse sentido que estamos aí aplicando o conceito de territórios ativos, porque a consulta popular implica numa intensa mobilização de setores não só atingidos diretamente por esses planos, por esses investimentos, mas exige o envolvimento de todos os grupos, né, sociais organizados da região. Então, é o que se chama de participação ativa do cidadino, né, na elaboração dos novos planos diretores, deixando a participação de ser uma mera formalidade, como era até então. Então, pelo menos as tragédias ambientais em Minas Gerais, né, exigem agora uma nova estratégia de implantação de projetos e de ordenamento territorial, né? É nesse sentido que os novos planos diretores precisam dar conta. E, para isso, há uma necessidade premente de desenvolvimento de novas metodologias, né, para, então, a implantação dos planos diretores que possam
orientar o desarrollo urbano nos municípios de pequeno porte, né? Então, no caso de Minas Gerais, né, as universidades estão sendo chamadas para atuar, né, no desarrollo de novas metodologias onde a participação civil, popular, seja central, né, na dinâmica dessas novas metodologias, né? Então, nesse sentido, a Universidade Estadual de Montes Claros, por meio da sua fundação de apoio, que é uma fundação onde eu atuo como investigador, tem sido, então, orientada, né, a participar junto às câmaras municipais, junto às prefeituras, né, da elaboração dos planos estratégicos de desarrollo e da modernização ou na revisão dos planos diretores, né? Então, a produção de conhecimento nesse contexto, em face a essa dinamização do meio rural em processo de urbanização, requer um novo desafio, né, que é a aplicação, né, de instrumentos de controle do uso do solo, para que esse instrumento possa introduzir um desarrollo sustentável, né, dos municípios, em contraposição, né, a uma forma tradicional de investimentos públicos e privados, né? Então, entendemos que essa nova demanda, né, orientada pelo Ministério Público no Brasil para a elaboração dos planos diretores do município, nos municípios, constitui um processo de identificação e discussão dos principais problemas, conflitos e potencialidades desses novos empreendimentos empresariais na região, como o surgimento dos projetos energéticos voltados para a grande produção industrial, mas também para pequena produção domiciliar, como é o caso da energia fotovoltaica em expansão do Norte de Minas. O grande desafio hoje é o enfrentamento da problemática da extração, da mineração de ouro, né? Já que com a chegada dos chineses, o poder público nem sempre consegue elaborar condicionamentos de aplicação e de investimentos dessas grandes companhias internacionais que estão cada vez mais presentes nessa região do norte de Minas, né? Então, é importante aqui destacar que, além de estudos que possam dar conta do desarrollo local, o grande desafio hoje dos investigadores, dos técnicos, dos urbanistas, é pensar, então, em projetos de desarrollo regional que articulem essas demandas desses pequenos municípios e consigam, a partir da construção de novas metodologias, né, pensar ou se organizar de uma forma articulada para o planejamento espacial regional, né, que vai além das demandas locais desses pequenos municípios, considerando esse dinamismo que eu citei atrás, que é o dinamismo da mobilidade, da intensa mobilidade socioespacial entre esses municípios com a sua cidade-polo, né? Então, é importante, então, que as prefeituras, as câmaras municipais, né, tenham tido essa iniciativa, né, por força aí da orientação do Ministério Público, de recorrer à universidade e aos centros de pesquisa no sentido de implantação de novas metodologias para a elaboração dos planos diretores nos municípios. Então, acredito que estamos vivendo um momento, então, crucial para o desarrollo, para se pensar o desarrollo regional,
E isso implica, inclusive, no intercâmbio com outros centros de pesquisa, especialmente com outros países que têm uma forte experiência, né, com desenvolvimento sustentável. Então, é nesse sentido que eu me coloco aqui, né, com a minha modesta participação, minha contribuição com essa comunicação, no sentido de podermos, de alguma forma, estreitar contatos, né, com os urbanistas europeus que já vêm, ao longo dos anos, ao longo das décadas, debatendo assuntos que ainda, no contexto latino-americano, são emergentes, né, são novos, especialmente no que se refere à política urbana, né, ou à política de urbanização, de desenvolvimento, de desarrollo regional. Então, agradeço aí pela participação e me coloco à disposição, né, para os comentários. Muchísimas gracias por su intervención, profesor de Mascardoso. Me voy a quedar con yo creo que ha sido la primera referencia realmente en el día de hoy a la cuestión del posible papel del planeamiento espacial dentro de las temáticas que estamos abordando. Gracias por su contribución. Otra cuestión que también yo creo que entra en eco, hay varios asuntos que han entrado en eco con la conferencia de la profesora Burgos en relación con las multiplicidad de territorios sobre un mismo espacio, que yo creo que se ven bien en el caso del norte de Minas Gerais, que el profesor nos ha explicado, y quizá probablemente también en el caso de las aldeas portuguesas con la recomposición del mapa administrativo local de Portugal. Yo quisiera saber si en la sala hay alguna pregunta, porque si no yo quisiera hacer una, y no tenemos mucho tiempo, no quiero capitalizarlo. Bien, para mí ha sido muy interesante, además de esta perspectiva sobre la multiplicidad de territorios, darme cuenta además de que estamos hablando de algo que geográficamente también tiene una relevancia importante, creo que es, a propósito del caso especialmente de Beira Interior, que los modelos de poblamiento tradicional son muy distintos en las diferentes geografías, y eso de alguna manera creo que puede tener también algún peso en esta idea de hibridación que tanto ha mencionado el profesor Bas para Brasil como el profesor Dimas Cardoso para Portugal y Dimas Cardoso para Brasil. La idea de la hibridación de los territorios en ambos casos puede tener que ver con el poblamiento disperso de Beira Interior o de Minas Gerais, o esta hibridación tiene unas características que de alguna manera pueden considerarse como ajenas al tipo de poblamiento. Lo pregunto además haciéndolo desde Castilla y León, donde no todo Castilla y León, pero al menos las penillanuras centrales son fundamentalmente áreas de poblamiento concentrado, donde intento entender en qué medida esto puede pesar sobre esa hibridación que parece ser característica en ambos casos. Podría avanzar aquí. No caso de Beira Interior, esta hibridación tiene mucho a ver con la intensificación de movilidades también, las movilidades. Y claro, há un povoamiento, há relaciones campo-cidade fortes. Portanto, como disse, as aldeias precisam das cidades, não somente, como penso que é em Castilhão, para abastecimento, mas existe no cotidiano relações intensas, não é? Sobretudo para serviços. Enfim, a aldeia precisa do apoio das cidades para múltiplos serviços e por vezes, em populações mais novas, sobretudo em vilas, que se fixam nas vilas, elas trabalham lá nas cidades, não é? Existe no cotidiano relações e as mobilidades
combinadas com este povoamento, de facto, torna, digamos, cria estas densidades de relações, não é? Que na beira interior a sociedade vai construindo, pero existe um paradoxo, que é depois os municípios estão muito concentrados, têm um peso histórico muito grande, que vem desde a Idade Média, e não olham para o vizinho, não é? Estão muito autocentrados. Portanto, por um lado, existe esta configuração social, não é? Pero o tecido institucional e político não acompanha, que deveria ser muito instrumento de dinamização e de regular um pouco estas relações, está muito diminuído, porque, enfim, é muito autocentrado o município. Pero na beira interior és muito esta realidade. Mobilidades cotidianas e também um tecido de povoamento que, com distâncias de cidades a aldeias, 50, 60 quilómetros, que no dia-a-dia é possível de fazer. Pero também é possível identificar as aldeias que estão numa primeira corda, primeira órbita, e outras mais distantes, não é? As realidades também não são homogéneas, não é? Pero, grosso modo, pero é interessante são pistas que, contrastes, grandes contrastes de investigação. Portanto, no caso do Brasil, esta grande agudeza, não é, de contraste, de grandes desigualdades, por outro, projetos de enorme dimensão, em que os poderes públicos têm dificuldade em gerir, não é? Têm dificuldade em gerir. Estão, mas pelo que eu percebi, também estão movendo-se, não é? No sentido de formarem estratégias formando comunidades entre municípios. Não sei se é nesse sentido que o António falou, porque cada município de per si tem pouca força e face às desigualdades e às necessidades de pobreza, podem acolher os projetos mais com efeitos perversos, não é? Ao nível da paisagem, da agricultura, enfim, da sociedade. De hecho, esta idea de los proyectos perversos, yo creo que es algo que en territorios activos también nos ha hecho reflexionar mucho. Joaquín Romano, desde el principio de nuestro trabajo, insistía mucho en esta idea, y yo creo que para nosotros ha sido muy revelador, por lo menos para mí lo ha sido, cuando la profesora Burros mencionaba la necesaria, desde su enfoque, el enfoque que proponen, que trabajan transdisciplinarios, la necesidad de no separar la creación de conocimiento de una dimensión ética del mismo. Yo creo que esto es lo que nosotros hemos estado intentando, no sabíamos cómo, yo creo que nos ha dado muy buenas pistas, pero efectivamente cuando se habla de desarrollo y de innovación, a veces nos encontramos enfrentados a proyectos que pueden tener, digamos, pueden presentarse como beneficios, pero la pregunta es, ¿un beneficio para quién? En ese sentido, perversos, pueden generar beneficios millonarios, pero empobrecer directamente su territorio. Joaquín Romano, que no está ahora aquí con nosotros, nos acompañará más tarde, a lo mejor nos está escuchando a través de internet, insistía, ¿cómo valorar una macrogranja que genera una inversión localizada de 1 millón de euros y da un puesto de trabajo y genera unos contaminantes, bueno, equivalentes a las de mayores que las del pueblo que le está alojando? Este tipo de cuestiones efectivamente representan una dimensión ética a la que no podemos sustraernos y que yo creo que es muy estimulante ver que surge y que forma parte de los debates y de las discusiones que estamos teniendo dentro de nuestros grupos de trabajo. Es muy, muy enriquecedor y, desde luego, para mí muy motivador.
Gracias también al profesor Dimas Cardoso por la idea de la apertura a la colaboración. Esto yo creo que lo podemos extender a todos los grupos y todos los investigadores que nos hemos reunido estos días aquí. Desde luego, por la parte de territorios activos, nuestro contacto está abierto, estaremos encantados de continuar colaborando. La colaboración con Domingos Vaz, no lo he dicho, pero data de ya décadas. Esto es gracias a esta red que hemos construido con algunos colegas portugueses que podemos disfrutar de su presencia aquí, pero ojalá pase esto y sea multiplicador con otros muchos grupos con los que compartimos estos intereses. Y dicho esto, creo que nos hemos ganado un descanso. Cerramos aquí la sesión. Gracias a todos los que están en la sala, a todos los que nos han acompañado también hoy a través de Internet. Y volveremos a retomar la sesión en el horario que está previsto en el programa. Muchas gracias a todos.